Aí galera, seu carrão da Rio Doce, ó. Tá a cabine aqui rapidinho. Beleza, 10, 7 marchas, sincronizada. 7 marchas? Top. Esse é o carro. Sem água, velho. Você tá de palhaçada. Aí, 46 lugares. Toquinho da Rio Doce. Rapaz, é difícil ver esse carro na rodoviária. Nós. Só vê comiu. Aí quando vem G6 toquinho já era novidade. Aí em filé. Scania. Vou mostrar mais uma vez aqui a cabine. Acelerador. Esse grandão. Carro top. Ah, chegou um grandão do lado aí, ó. Ó, comiu? Top também. Aí, é do lado de fora. Carrão, hein? Isso aí, galera. Valeu.